Fala aí, pessoal, aqui quem fala é o Rodrigo e vamos para a CRB e Avaí. É isso aí, pessoal, 26ª rodada da Série B do Campeonato Brasileiro 2021. Confronto direto? Podemos dizer que sim, diferença apenas de 4 pontos entre o CRB e a equipe do Avaí. CRB que é o quarto colocado com 44 pontos e na última rodada venceu o Brasil de Pelotas fora de casa por 1-0. Encarando a equipe do Avaí, também vem de vitória, 1-0 contra o Goiás. Avaí que é o sexto colocado com 40 pontos, está de olho no G4 e o CRB é o quarto colocado nesse momento com 44 pontos. Botafogo tem 44, Goiás 45 e o Coritiba é o líder da competição com 49. E é isso, pessoal, e o CRB já saiu jogando, vamos lá, bola rolando, início de partida por aqui. Você ligado no canal Rodrigo M18, se não for inscrito, seja bem-vindo, inscreva agora. Para ganhar todas as emoções da Série B do Campeonato Brasileiro, os principais jogos, você confere por aqui. Faltam apenas 12 jogos para a gente conhecer o campeão. Vamos ver essa batida de longe, segura Gledson. Para conhecer aí o campeão, os quatro classificados da Série A, também os times que irão permanecer na Série B e os quatro times que irão jogar a Série C da próxima temporada. Falando em Série C, já está no finalzinho da primeira fase por lá, teremos alguns jogos aqui no canal também, além dos jogos da Série A neste final de semana. Vamos ver essa jogada, intercepta bem para ali a marcação, vem avançando a equipe do Avaí, Lourenço dividiu, Everton Pascoal faz bem o corte, vem trazendo o CRB para o ataque, vem a movimentação, belo passe à frente, o CRB vem avançando, chega bem Betão na cobertura. E tá marcado falta. Falta marcada, falta para a equipe do CRB. Aí o toque por ali. Tem Diego Torres na cobrança. Também tem Alisson Farias. Aqui é melhor pro Diego Torres. Bom para um canhoto. Vem o camisa 10 na batida. 14 minutos de partida. Vem Diego Torres. 6 jogadores na barreira. Concentrou. Correu, bateu pro gol! Bola toca em cima da barreira, sobra aqui na direita para Reginaldo. Vem avançando aí o tapa à frente, não se entendeu por ali. Aí se enrolou ali o jogador do Avaí, é escanteio. Vem o Wesley na cobrança. Vai mandar essa bola lá dentro, chegou fechando o Pablo Diego. Corta bem para ali a marcação. Vinícius Leite tenta ficar com essa sobra. Caetano. Aí o zagueirão se apresentando, tocou para Pablo Diego, ele domina, segura, dá o giro. Achou o Diego Torres, entrada da grande área, girou, bateu para o gol. Essa bola vai sobrar, já tá com ela. Tentou o passe, Diego Torres tentou o giro, caprichou, brigou com a marcação. Melhor para a equipe do Avaí, que tenta encaixar o seu contra-ataque. Vinícius Leite tocou para Lourenço, ele adianta para Copete, belo lance, olha o Avaí chegando. Intercepta bem para ali a marcação, Guilherme Romão domina. Toca para Wesley. Tenta armar o ataque a equipe do CRB. Já. Tocou na meia. Belo lance. E avança pela esquerda a equipe do CRB. Já vai levar na linha de fundo. Tem alemão em cima. Deu giro. Tocou para Wesley. É só caprichar. Arriscou para o gol. Desvio. Vamos lá. Toca no meio do caminho. E é escanteio. Vem o Wesley na cobrança. Mandou lá dentro. Chegou fechando o Diego Torres. Corta bem para ali a marcação. Wesley domina. Martin deu um tapa, belo lance. Vem chegando. Sobrou Diego Torres, bateu pro gol. Segura Gledson. Aí o lançamento lá na frente. Getúlio conseguiu dar um toque, mas a bola sobra com a equipe do CRB, que continua em cima. Não conseguiu dar sequência para ali no lance. Yuri faz o lançamento. Caetano divide lá em cima. Tentou o passe, sobrou, segurou, vem na movimentação. Não conseguiu dar sequência no lance. Alemão tá com ela, faz um belo lançamento. Aí a arbitragem para tudo e aponta impedimento. Posição irregular do ataque do Avaí. Vem Caetano na cobrança. O tempo vai passando, já estamos com 42 minutos de partida. Por enquanto 0-0, quem avança o CRB, belo lance, tendo a devolução. Intercepta bem para ali a zaga do Avaí. Pode ser a última jogada, sobe bem Everton Páscoa. Ganhou, sobrou, Pablo Diego tá com ela, arriscou pro gol, espalma o goleirão. Grande defesa. Rasga a zaga do Avaí,
e a arbitragem aponta final. É isso aí, pessoal. Final de primeiro tempo por enquanto. CRB 0, Avaí também 0. E é isso aí, pessoal. E o Avaí já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando. Início de segundo tempo por aqui. Você ligado aqui no canal Rodrigo M18. Se você não foi inscrito, seja bem-vindo. Inscreva agora. Lembrando, já estamos aí na reta final desta Série B. Faltam apenas 12 jogos. É o CRB, o Avaí brigando aí por uma vaga no G4, pelo acesso à Série A da próxima temporada. Vamos ver essas jogadas, aquela bola acaba escapando. Melhor para a equipe do Avaí, Bruno Silva. Ele domina, tenta adiantar na frente, Vinícius Leite achou, Copete, belo lance. Escapou bem pela direita, Copete pediu, jogada de linha de fundo, olha o Avaí para fazer o primeiro! Avaí para fazer o primeiro numa jogada encaixada. Ótima troca de passes. A jogada começou com um lateral aqui pela direita. Veio na movimentação. Vinícius Leite escapou bem. Tocou pro Copete, que achou o Lourenço fechando na entrada da pequena área para superar o Diogo Silva para fazer o primeiro por aqui. É, o jogo promete. O Avaí sai na frente. E é isso, pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem CRB 0, Avaí 1. E agora, agora a equipe do CRB vai ter que correr atrás do prejuízo. Se esse resultado acontecer, daqui a pouco a gente analisa um pouco ali a tabela de classificação. Diego Renan tenta escapar ali pela esquerda, adianta para Copete, dominou, segurou, belo lance, olha o Avaí chegando. Lourenço tentou a sequência, melhor para a equipe do CRB. Galera, o Avaí vencendo, vai a 43 pontos, não ultrapassa o CRB, mas diminui a diferença aí para apenas um ponto na classificação. Olha o Avaí pro segundo! Gol! No Avaí! Para aumentar a vantagem no segundo tempo. Para ficar mais próximo de garantir esses 3 pontos fora de casa. Como a gente estava comentando, o Avaí vencendo, diminui a diferença para apenas um ponto do G4. Vibra e vibra muito Vinícius Leite. Aí o belo passe do Getúlio, além de fazer seus gols, também sabe daquele passe na medida. E é isso, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem CRB 0, Avaí 1. Opa, Avaí 2. É o segundo da equipe catarinense. Olha o CRB tentando diminuir. Trava bem para ali a marcação. Bruno Silva tentou tapa à frente. Pressiona para aqui a marcação. Teve falta de ataque. A arbitragem manda seguir o lance. Erra Caetano. Vinícius Leite pressiona. Ganhou bem do zagueirão. Vai sair cara a cara com o Diogo Silva pro terceiro. Gol! Avaí, para confirmar os 3 pontos na conta, aproveitando um vacilo gigantesco na saída de bola. Valeu ali a pressão em cima do Caetano, o Diogo Silva saiu e o Vinícius Leite só deu aquele tapinha para tirar do goleirão, para fazer o terceiro. Aí novamente o replay do lance, toda a tranquilidade do Vinícius Leite. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem CRB 0, Avaí 3. É, o CRB tá fazendo um segundo tempo difícil. Já o Avaí vai fazendo um segundo tempo perfeito. Conseguiu fazer o primeiro gol no comecinho da segunda etapa. Ampliou e já faz o terceiro aí para dar aquela tranquilizada, para selar os 3 pontos da partida. E o time continua na pegada, pressionando em cima. Sabe quem está de olho também nessa partida? A equipe do Guarani. Mas o Guarani tem um jogo duro nessa rodada. O Guarani, que é o 5º colocado, joga fora de casa contra o líder Coritiba. E aí fica aquela dúvida, né? Será que o pessoal vai torcer contra ou a favor do Guarani? Vale
mais secar o líder Coritiba ou secar ali um time que está brigando pelo acesso. Vamos para essa descida. Lourenço tocou para Getúlio. Movimentar bem Vinícius Leite. Pode pintar um hat-trick. Ele bateu para o gol. Espalma Diogo Silva. Grande defesa. Copete ficou com a sobra. Tocou para Jean Kleber. Ele trouxe para a meia. Bateu para o gol. Segura Diogo Silva. Tenta sair jogando. Olha o vacilo na saída de bola. Tenta aproveitar a equipe do Avaí. Briga para ali na sequência. Chega firme Jean Kleber. Tocou para Copete. Jogada de linha de fundo, Copete segura, devolveu na esquerda, achou o Jean Kleber, entrada da grande área, ele girou, bateu pro gol, segura Diogo Silva, 3 minutos de acréscimo, vai acabar o jogo, aí o lançamento lá na frente, Diego Renan dividiu, essa bola sobra aqui para Lourenço e a arbitragem aponta final, é isso aí pessoal, final de partida, CRB 0, Avaí 3. É isso aí, galera. Jogaço, hein? Grande vitória da equipe do Avaí. Avaí que vai a 43 pontos, supera o Guarani e fica apenas um ponto do Botafogo e também da equipe do CRB. Para quem já estava achando que o G4 estava fechado, tem muita coisa para acontecer ainda nessa Série B. Falando aí, pessoal, teremos outros jogos desta 26ª rodada da Série B aqui no canal, além de CRB e Avaí, você também irá acompanhar por aqui. Goiás e Vila Nova, Remo e Náutico, Brusque e Vasco da Gama, Londrina e Vitória, Coritiba e Guarani, Cruzeiro e CSA, Botafogo e Sampaio Correia, beleza? Então é isso aí, pessoal. Tamo junto, hein? Um forte abraço a cada um de vocês. Continue ligado por aqui no canal Rodrigo Game 18. Temos aí jogos da Série A. Tem clássico paulista entre Corinthians e Palmeiras, tem o Flamengo encarando o América Mineiro fora de casa, tem o líder Atlético Mineiro jogando contra o São Paulo no Morumbi, tudo isso e muito mais você confere por aqui. Tamo junto, forte abraço, canal Rodrigo Games 8 aqui, o melhor time é o seu!